Iniciando a comparação, o Moto G5S é um smartphone 4G dual chip com 15 cm de altura, 7,3 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G5S Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,3 cm de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o G5S tem tela de 5.2 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 5 megapixels e flash. Já na parte da frente do G5S Plus, temos o display de 5.5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do G5S, vem somente a câmera principal de 16 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G5S Plus traz a câmera principal dupla de 13 megapixels com dual flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G5S chega de fábrica com o sistema Android 7.1 puro e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o G5S Plus também usa Android 7.1 puro, mas com o processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 3000 com Turbo Power, o G5S tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 128 GB com slot híbrido. Do outro lado, o G5S Plus conta também com bateria 3000 com Turbo Power e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 128 GB com slot híbrido. Os destaques finais do G5S são o design com estrutura única em metal e a proteção contra respingos de água. E os destaques finais do G5S Plus também são o design com estrutura única em metal e a proteção contra respingos de água. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Escreva nos comentários o último preço que você viu para eles e qual dos dois vale mais a pena.